Olá, boa tarde, meus pequenos. Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Jéssica. Junto com a professora Juliana, nós estamos trazendo as adequações da semana, do dia 14 ao dia 18. Vamos lá? Vamos começar a nossa atividade assim. Um convidado especial. Você já recebeu um convite? De quem? Para quê? Geralmente, que informações encontramos em qualquer tipo de convite? Ah, mas o que é um convite? Nós recebemos para casamento, nós recebemos para aniversário, para teatro, para palestras. Então, os convites, eles são diversos para diversos momentos. E nós temos um no nosso material impresso e nós vamos estudar sobre ele. Acompanhe a leitura do convite com o professor. Bianca, convido você para a minha festa de aniversário, dia 9 de novembro, no horário das 17 horas, local Rua das Cerejeiras, número 64, Jardim das Flores. Espero você, Francisco. Então, aqui, quem que está convidando? A Bianca. A Bianca é a convidada. E que dia que é a festa do Francisco, que ele fez a assinatura dele no final? É o aniversário do Francisco. Que dia que é? Dia 9 de novembro. No horário das 17 horas. E aqui está o Francisco. Nessa atividade, nós fizemos as marcações com formas geométricas para facilitar e dar autonomia para as nossas crianças de realizar as atividades. Vamos ver qual é o nome da pessoa convidada. Aqui nós podemos observar que na atividade anterior, está toda a marcação para fazer o pareamento da escrita. Vamos ver. O nome da pessoa convidada é a Bianca. E aqui está o dia e o horário da festa, que nós vamos fazer a cópia daquela escrita. E qual é o nome do aniversariante? Quem é o aniversariante? Vamos ver. É o Francisco. Então, nós vamos colocar a escrita com o nome de Francisco. Essa é uma atividade para ser feita em casa como a tarefa. E aqui nós precisamos escrever o nome desses objetos. E fizemos o nosso pareamento de cores. Olha aqui, aqui está escrito tesoura. Aonde está a nossa tesoura? Está aqui. Nós reconhecemos pela imagem e também pela marcação em vermelho. E em azul está escrito lápis. E aqui está a marcação do lápis. Caderno. Aqui está a marcação do caderno e nossa borracha também. Esses objetos escolares eram usados no passado. Faça um X. Era usar? Nós usamos isso na escola? Sim. Ou não. E aqui vocês vão fazer um desenho e vocês vão ter uma criatividade muito boa e nos mandar a foto. Desafio ortográfico. O desafio de vocês é um tema de festa de aniversário. E a primeira palavrinha é aniversário, depois é bexiga, bolo e pão. Vocês vão completar com as vogais. Muito bem. A, ni. Qual é a letrinha que acompanha a letra N? Ni é a letrinha I. V é a letrinha E. Só que aqui nós temos a letrinha R. Quando colocamos a letrinha E e juntamos com a letrinha R, fica o som de ver. Olha o som da letra R no final. Sa é a letrinha A. Ri, o. Vocês vão completar todas essas palavrinhas com as vogais. Tema: olhando bem de perto. Olhando bem de perto.
Os olhos permitem enxergar os elementos da natureza, mas existem instrumentos que ampliam as imagens, tornando a observação muito mais interessante. A lupa, por exemplo, é uma lente que amplia imagens. Com ela, podemos observar, por exemplo, os pequenos animais de jardins. Vamos ver o que é uma lupa? Aqui, ó, tem duas crianças nessa imagem com uma lupa na mão. Eles estão observando os animais de jardins. Aqui nós trouxemos para vocês como fica a... Olha lá quando visualizamos com a lupa. Os animais que são bem pequenininhos, eles se aumentam. Observe as imagens de animais de jardim a seguir. Depois observe novamente as imagens com a lupa. Conte aos colegas o que você descobriu. Olha esse. Nós descobrimos a formiga. Nós também descobrimos a minhoca e também a abelha. Olha o quanto ficou grande a nossa abelha nesta imagem. Escreva 6 palavras usando as sílabas do nome de cada animal acima. Aqui nós fizemos a marcação com cores das sílabas. For está de uma cor. Mi está de outra cor e ga também está de outra cor. Nas nossas palavrinhas, nós trouxemos cabelo. E na palavra da frente, vocês vão completar a. Qual sílaba está com a marcação em verde? Vamos procurar? Aqui nós temos o mi. E aqui também. Ah, então aqui também é a sílaba mi. A. Mi. Gá. Embaixo, vamos ver. Malha. Vamos ver o que nós vamos escrever. Aonde está com a marcação da cor marrom? É a sílaba for. Ó, fo, o F e o O. Quando tem a letrinha R, fica for. Então, aqui, nós vamos preencher com o for e vai se tornar a palavrinha forma. Aqui nós trouxemos a palavra gato. E qual que nós vamos construir? Ni. Ah, onde está com essa marcação em roxo? Vamos ver. Aqui. Ó, minho é o nho. Ninho. Tema: contagem por agrupamento. Você já viu que podemos usar o corpo para contar e para medir? Acredita-se que desde muito tempo atrás, as pessoas utilizavam os dedos para contar de 10 em 10. Olha que legal! Essa forma de contagem contribuiu para a criação de um sistema de numeração usado até hoje. Olha lá a mãozinha. 1, 2, 3, 4, 5 dedinhos. Vamos contar com a outra. 6, 7, 8, 9, 10. Conte os dedinhos de vocês aí em casa. Vamos entender um pouco esse modo de contar por meio de um jogo. Vamos ver a nossa atividade? Veja a quantidade de palitos que duas crianças conseguiram no jogo de agrupamentos. Ganhou quem conseguiu agrupar mais palitos, que tem a quantidade de 10. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, nessa fileira, nós temos 10. Vamos ver embaixo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aqui nós temos mais 10. Então já temos 2 agrupamentos. 1, 2, 3, 4. Aqui ficamos só com 4 palitos. Então nós não temos um agrupamento de 10 palitos. Vamos ver o João? 1, 2, 3.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós fizemos um agrupamento de 10 palitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais um agrupamento, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outro agrupamento. Aqui nós temos 10, 20, 30 e 1, 2. Aqui nós não conseguimos fazer um agrupamento de 10. Então, ficaram sobrando 2 palitos. A Ana tem 24 palitos e o João tem 32 palitos. Veja a quantidade de palito que duas crianças conseguiram no jogo de agrupamentos. Ganhou quem conseguiu mais grupos com palitos. Aqui nós temos um banquinho de dados com a quantidade dos palitos. Ana, tem quantos palitos? 22, 23 ou 24? Vamos identificar. É o número 24. É muito importante que a criança identifique esse número, que trabalhe a sequência do número com essa criança, para que quando chegar no número 24, ela entenda que é o número 2 e o número 4. Quantos palitos João tem? Aqui está o João. 32. Então, ele tem 31 palitos, 32 ou 33? Quantos grupos de palitos Ana fez? Aqui nós já trouxemos para vocês os agrupamentos 1, 2. E aqui nós vamos responder da cor correspondente do número 2. Nós temos dois agrupamentos, número 2, e vamos preencher o número nesse local. Quantos palitos sobraram dos agrupamentos de Ana? Vamos ver? 2, 3, 4 palitos. Então, sobraram 4 palitos. Quantos grupos de 10 palitos João fez? Aqui nós trouxemos para vocês. 1, 2 e 3 agrupamentos. O número 3 está na cor verde. E nós vamos preencher o nosso quadradinho com o número 3. Quantos palitos sobraram dos agrupamentos de João? Vamos ver? 1, 2. E aqui nós vamos preencher com o número 2. Essas atividades de matemática, elas nos trazem já uma ilustração para trabalharmos de forma concreta. Sempre que for fazer as somas de quantidades e com palitos, alguns bloquinhos, é importante vocês usar o material concreto. Quem ganhou o jogo? Ana ou João? Aqui podemos ver o tanto de palitos que a Ana fez e o tanto de palitos que o João fez. Quem ganhou? Aqui está na cor azul. E a escrita do João está na cor azul também, porque o João, ele fez 32 palitos. Ele fez mais palitos que a Ana. Desenhe a quantidade de palitos de Ana e João. Depois, agrupe-os em 10 em 10. Aqui trouxemos para vocês a quantidade de palitos. Então, vamos fazer a marcação desses agrupamentos, tá bom? Tema: onde encontrar informações? Observe as imagens e leia as legendas. Alunos do primeiro ano, na biblioteca da escola, pesquisamos animais em livros e revistas. Olhem a imagem. Aqui, alunos e professora pesquisando animais em sites confiáveis. Olha, eles estão usando os computadores, os tablets deles para pesquisar animais nos sites. Aqui, alunos e professora em pesquisa de campo sobre animais. E aqui, crianças com a mãe pesquisando alguns objetos em um museu de ciências naturais. De olho no texto, acompanhe a leitura do texto com o professor.
Bicho pau. Aqui nós temos o bicho pau. A leitura do texto o professor vai fazer com vocês e o responsável pode estar fazendo também. Mas nós deixamos aqui uma marcação de uma informação importante que nós temos no texto. A fêmea tem 22 centímetros e o macho 15. Isso vai ser perguntado mais para frente, por isso já deixamos essa marcação aqui. O texto que você acabou de ler foi retirado de que fonte? Aqui, ó, nós deixamos já a fonte para vocês. Zoológico de São Paulo, disponível no site do próprio zoológico. Olha que legal. Acessado em 29 de novembro de 2018. Qual é o assunto tratado nesse texto? Lembra do nome? Bicho pau. E aqui nós precisamos preencher novamente com as vogais. Bi é a letrinha I. Show! Olha o som da letra O. Pá, olha o som da letra A. U. Quantos centímetros mede a fêmea do bicho pau e do macho? Aqui nós deixamos a mesma marcação que está lá no texto. Vocês vão voltar o slide e vão identificar a fêmea. Quantos centímetros ela tem? E o macho, quantos centímetros ele tem? Escreva duas características do bicho pau. Aqui nós já trouxemos para vocês. É importante que os responsáveis expliquem o que é essa camuflagem para a criança entender. E ele é inofensivo? O que significa isso? A camuflagem é que quando ele fica perto de qualquer pedaço de madeira, ele consegue se camuflar, ele fica igualzinho àquela madeira. E ele é inofensivo porque ele não faz mal, ele não tem veneno e ele não faz mal para nós. Marque um X no quadradinho que indica o tipo de hábito do bicho pau. Ele é diurno ou noturno? Ele é noturno. Faça um X nesse lugar onde está escrito hábito noturno. Converse com os colegas e conte o que você achou mais interessante sobre o bicho pau. Depois registre nas linhas abaixo o que você contou. Aqui está a resposta. Ó. A parte mais fascinante é a da camuflagem. Por que que a escrita da camuflagem está em azul? Porque aqui nós vamos trabalhar a consciência das letrinhas. Nós vamos aprender letrinha por letrinha. Nomear essas letrinhas. Entender o som dessas letrinhas. Colocar a letrinha C na primeira letrinha, que é a letrinha C. E depois da letrinha C, qual é a letrinha que vem? É a letrinha A, que se forma a sílaba K. É muito importante, quando for montando essa palavra, vocês estarem mostrando para as crianças esses sons, os nomes das letras. Nomeie as imagens e contorne a sílaba que tem a letra C. Aqui, ó, nós trouxemos para vocês já as sílabas com as vogais com as letras C. E aqui nós temos as imagens. K, né? K. Onde está a letrinha C? Está aqui, ó, K. E nós estamos procurando a sílaba. Então, nós vamos fazer uma marcação na sílaba de caneca. Calculadora, onde está? Cal. E, ó, o cu da coruja. Co. Da cenoura. Ó, C. K de capacete, melancia. Então nós vamos fazer a marcação em todas as sílabas com a letra C. Tema: é muito pesado. É muito pesado. Cebolinha está com um problema. Parece que falta força para tanto peso. Como ele resolverá esse problema? Aqui nós temos lá vários quadrinhos representando uma ação do Cebolinha. E aqui nós temos os números para que vocês coloquem a sequência dessa ação.
Agora, escreva essa história com a ajuda do professor. Essa atividade vocês podem fazer na oralidade e se a criança já tem uma grafia boa para fazer a escrita dessa história, nós podemos fazer todos juntos, tá? Cebolinha, vamos ver a imagem do Cebolinha. Queria que o Cascão tirasse uma foto dele. Olha lá que legal. Levantando o peso. Vamos ver a próxima imagem. A barra era muito pesada. Olha a cara dele. Porque a barra era muito pesada, ele não estava conseguindo levantar. E nessa, vamos identificar. Eles tiveram uma ideia. Olha que legal, eles ficaram de, vamos ver, ficaram de ponta cabeça e resolveram a questão da foto. Olha que legal, como eles foram criativos e tiraram a foto. Tema, leve ou pesado? Vamos levantar hipóteses sobre alguns objetos, geralmente encontrados em escolas, para dizer se eles são leves ou pesados. Observe, o caderno, ele é leve ou ele é pesado? Ele é leve. E a caneta? Também é levinha. E a borracha? Também. E agora nós vamos ver os pesados. A cadeira é pesada. Cite dois objetos leves e dois pesados encontrados em sua casa. Aqui nós temos a chave e a frigideira. Temos a geladeira e a cama. Aqui, ó, nós vamos preencher com as vogais e já demos a escrita das consoantes. Nós estamos com as palavrinhas faltando letrinhas. Então, vamos preencher com as letrinhas. Chá, olha a letrinha A, V. A letrinha V com a letrinha E. E vamos fazer isso em todos esses quadradinhos. Qual é o nome dos objetos leves retratados nas imagens? Que outro objeto leve podemos encontrar na escola? Temos a caneta, o caderno, a borracha, o apontador, o carimbo. Esses nós criamos. Vamos ver mais outro. E o giz, olha que legal. Então, são todos esses objetos que são leves. Observe cada dupla de imagens e contorne a que, em sua opinião, representa o objeto mais pesado. Depois, confira a resposta com os colegas e o professor. Qual desses dois é mais pesado? Esse lápis ou esse brinquedo com blocos de formas geométricas? É esse brinquedo, não é? Então, nós vamos fazer o contorno dessa imagem. E aqui, qual é mais pesado? Esse calendário de papel ou esse quadro? É uma lousa, é um quadro branco. Qual é mais pesado? Isso mesmo. Ouça agora as orientações do professor e faça o que se pede. Compare os objetos da atividade anterior. Diga qual deles é o mais pesado de cada par. Discutam a experiência que vocês realizaram. Como é possível saber se as hipóteses estão corretas? Olha, o apontador e a cola colorida que nós temos no nosso material escolar. Qual é mais pesado? A cola. Muito bem. E aqui, o que é mais leve? A cola glitter ou a massinha de modelar? A massa de modelar. Este é o mais leve. E o que é mais pesado? A mochila ou o nosso estojo? A nossa mochila. Como podemos saber qual é mais pesado quando temos dúvidas? Usando a balança. Olha a nossa balança. Assim, nós podemos confirmar, pesando esses objetos, qual é mais leve e qual é mais pesado. Escolha dois objetos que há na sala de aula. Um que seja muito pesado para você e um que seja leve.
Aqui nós trouxemos a palavra armário. Vocês vão preencher novamente com as vogais. Por que que nós repete várias atividades assim? Porque quanto mais repetirmos essas escritas com as vogais, mais se consolida e a criança aprende. Canetinhas. Aqui nós vamos escrever canetinha. Tema: sou grande, sou pequeno. Potinho de vista. Alguém no poema está falando. Quem pode estar falando? Aqui, ó, nós temos a frase, faltando uma palavra. E essa palavra vai ser preenchida com essa que está aqui, ó, do lado da nossa imagem. Um menino. Então, nós vamos fazer o pareamento de cada letrinha para construir essa palavra. Um menino pode estar falando. No poema, se alguém diz, tenho de olhar todo mundo com o queixo levantado, porque esse alguém diz que precisa olhar todo mundo dessa forma? Por quê? Vamos ver a imagem. Olha lá, ele é pequenininho e os adultos são muito maiores que eles, então ele tem que olhar todo mundo com o queixo levantado. Vamos ver então, porque ele precisa olhar para cima. E aqui vocês podem fazer a escrita dessa resposta, tá bom? Porque a formiga ia dizer, que grandão, mas se formiga falasse e me visse lá do chão, ia dizer com certeza, minha nossa, que grandão. Olha o tamanzinho da formiga perto do menininho. Então a nossa resposta é, porque ela é menor do que ele. As palavras do item a seguir foram grudadas. Você consegue identificá-las? Siga as etapas. Vamos ver. A formiga ficou no chão. Aqui nós já fizemos a marcação da escrita segmentada que vocês precisam fazer. Então vamos ver. A formiga ficou no chão. A. Aqui deixamos um espaço para preencher com a palavra formiga. Ficou no chão. A criança precisa identificar qual é a palavrinha que está faltando. Ela vai fazer o pareamento. Se já temos a letra A, e aqui também, qual é a próxima palavra que vamos colocar? O menino é pequeno. Aqui nós vamos fazer a mesma coisa. O é pequeno. Quem é pequeno? O menino é a palavrinha que está faltando. A formiga carrega folha para o formigueiro. Aqui nós fizemos a mesma coisa. A carrega folha para o formigueiro. Quem carregou a folha para o formigueiro? A formiga. Então vamos fazer a escrita da palavra formiga. O menino ficou zangado porque não podia nadar sozinho. Vamos ver a nossa escrita agora. O, um espaço, ficou zangado porque não podia nadar sozinho. Quem ficou zangado? O menino. Vamos fazer a escrita da palavra menino. Na aula anterior, você e os colegas conversaram sobre o peso de alguns objetos e descobriram que há objetos que pesam mais e outros que pesam menos. Também já viram que a balança serve para pesar pessoas, mas ela também pesa objetos. Onde podemos encontrar balanças? Na cozinha, no mercado e na farmácia. Eu acredito que todo mundo já se formou, já se pesou na farmácia, né? Veja alguns tipos de balança. Aqui nós temos uma balança de pratos. Olha essa, balança de cozinha. E uma balança digital. Olha que legal.
Essa balança é de dois pratos pendentes. Olha que legal essa balança. Vocês colocam o peso e elas mostram qual está mais pesada, pendendo para cada para o lado mais pesado. Olha como fica. Atividade. Veja no quadro o nome do animal e seu peso aproximado. Qual desses animais é o mais pesado? Vamos identificar? Ó, esse tem 5 quilogramas. Marcamos o número 5. O outro, 80. Marcamos o número 80. Esse, o gato, tem 3. A hiena tem 50. Aqui. E o cão tem 32. Aqui está a marcação. Qual desses é o mais pesado? Se aqui nós iniciamos com números menores, a nossa marcação lá no final é o que é mais pesado. Olha, está da mesma cor. Então, este é o mais pesado, é o jacaré. Ele tem 80 quilogramas. Então, nós vamos fazer a escrita da palavra jacaré. Jacaré de papo amarelo, igual está na nossa imagem. E o menos pesado? O que significa isso? O mais levinho. Qual é o nosso primeiro número com marcação? Tenho 3 e tenho 5, mas o 3 é menor que o 5. Então vamos identificar: vermelho, vermelho, 3 quilogramas. O gato. Então nós vamos fazer a escrita do gato siamês aqui. Escolha três desses objetos e registre o peso deles. Aqui nós fizemos assim. Nós fizemos a escrita vermelha, azul e verde. Vocês vão fazer o pareamento colocando só o peso. A mochila está em vermelho. Aqui o círculo vermelho. Quantos quilogramas tem a mochila? 4. Então nós vamos fazer a escrita do número 4. E o tangram? Onde está a azul? Aqui, nesse círculo azul. Então, é 1 quilo. E a cola? 225 gramas. Então, nós vamos fazer esse número aqui. Para cada situação abaixo, escreva se é possível ou impossível. Um gato ser mais pesado que um cavalo? O impossível está em vermelho e o possível está em azul. Então, o gato pode ser mais pesado do que um cavalo? É impossível. E um cavalo ser mais pesado que um elefante adulto? Também é impossível. Um coelho ser menos pesado que um gato? Ah, isso é possível. E uma formiga pesar 1 quilograma? É possível ou impossível? Vocês lembram das cores? É impossível. Um bebê pesar 3 quilogramas. É possível ou impossível? É possível. Aqui nós terminamos a nossa aula dessa semana. Espero ter contribuído para a realização dessas atividades. Até a próxima aula. Fiquem com Deus.